Magrão, é como você disse, realmente uma fatalidade, uma tragédia. As vítimas são um garotinho de 4 anos e os irmãos gêmeos dele, de 1 ano e 8 meses. As crianças brincavam no quarto enquanto os pais conversavam com vizinhos do lado de fora da casa, quando o incêndio começou. O casal Leandro Ruas Lopes e Cleidiane Maria de Jesus tentou retirar os filhos do imóvel, Magrão, mas eles já estavam mortos, carbonizados. Os pais inalaram muita fumaça, precisaram ser socorridos pelo Corpo de Bombeiros ao Hospital Municipal de Presidente Olegário. Cleidiane teve queimaduras de 3º grau e foi encaminhada, transferida para o Hospital João 23 em Belo Horizonte, na capital mineira. O pai também continua internado em Presidente Olegário. A perícia da Polícia Civil avaliou o local, Magrão, e a suspeita é que um curto-circuito na rede elétrica da casa tenha provocado esse incêndio. Meu Deus do céu, o que falar disso, né, Carol? O que falar disso? Uma tragédia, Magrão. Duas criancinhas, o irmão e a irmã, é isso? Três crianças. O pai e a mãe tentou salvar os filhos e ficaram feridos. E você consegue imaginar, Magrão, a tristeza dos pais de perderem 3 filhos? Eu imagino. E uma fatalidade, um curto-circuito provocou, né, Carol, esse incêndio aí, né? Isso aí. Uma coisa que não dá para se prever, né? Porque tem aquela questão de manutenção, de 10 em 10 anos tem que fazer a troca dos fios, algumas questões. Agora não é hora de penalizar também o casal, porque eles já foram penalizados aí com a perda dos filhos, né? Exatamente. Essa é a grande realidade.